Thank you.
Olá, eu sou o Marcelo Carvalho, coordenador de e-commerce aqui da African Artesanato, e eu estou gravando esse vídeo para falar para vocês que nós continuamos entregando, nós continuamos recebendo e atendendo pedidos. Estamos aqui trabalhando home office, tudo para que seu artesanato não pare, então vamos lá, faça seu pedido. Estamos trabalhando em home office para atender todos vocês, da região de São Paulo e do Brasil inteiro. Você da região de Perdizes, aqui Turiaçu, Lapa, você pode receber sua entrega via motoboy, só consultar a gente. Eu espero que todos estejam bem, que todos estejam fazendo artesanato. Os problemas passam, mas o artesanato vai continuar. O artesanato não pode parar. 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 Fique em casa, não saia da sua casa, hein? Solicitou. É para aparecer a solicitação. Visualizando. Sobe. Ateliê com você. Adicionar. Ai, que saudade! Tudo bem? Por aí. Tudo, tá em casa? Tô em casa, precisamos estar todos em casa, né? Os que têm que trabalhar, sim, têm que trabalhar, os que têm que ficar em casa, ficam em casa. É, eu tava de máscara aqui, mas tirei só pra conversar com vocês, porque não dá pra conversar de máscara, né? Ah, não, aí não dá. Essa hora a gente libera. Meu, que legal esse projeto legal da Bela que vocês estão fazendo. Com certeza vai ajudar bastante aí a esse momento delicado que o país todo está passando, né? Tiveram essa sacada, essa ideia de poder criar um produto aí que vem aí a uma necessidade humana. Porque o que eu ouvi dizer, eu não sei como é que você está acompanhando isso, mas que muitas cidades agora vão obrigar todo mundo só por casa de máscara. Eu vi aqui muito. Com essa proteção aí. Para que a coisa não se espalhe mais ainda, né? Exatamente. A gente tem que se cuidar, tem que... É uma atitude de amor próprio e amor ao próximo, né? Nesse meio tempo, né? Vocês, quem conhece a Delo sabe que a gente tem duas marcas. Uma é mais focada em escritório, a outra é mais focada em coisas para casa. O pessoal começou a organizar melhor a casa nesse tempo, né? Trabalhando em casa. O artesanato também está fluindo super bem, todo mundo criando coisas lindas em casa.
fazendo máscaras lindas. Essas de tecidinho aí, eu sei que vocês devem ter várias, uma mais linda que a outra. E, mas aqui na nossa fábrica, como a gente trabalha com plástico, a gente acabou desenvolvendo uma proteção facial. Ela não se chama máscara, mas ela se chama protetor facial. Então, por baixo, você coloca a tua máscara de tecido, normalmente. E essa daqui, ela faz uma barreira física para que nenhuma gotícula de saliva acesse ao nosso rosto. Porque às vezes é de paninho, vamos supor que eu tô conversando com alguém aqui, mas alguém espirra e cai uma gotinha de saliva sim, aqui. Sim. Às vezes eu posso esfregar, coçar meu olho, e isso pode ir para os meus olhos e me infectar. Então a gente desenvolveu essa barreira, é uma barreira, ela é feita de polipropileno, sim. É um material que vocês conhecem bem, que a gente desenvolve as caixas, as pastas e tudo mais. E ela funciona muito bem porque é um material muito denso. Então, nenhuma saliva acessa o meu rosto. Sim. Então, é fantástico para profissionais da saúde, para comércio. Quando tudo voltar ao normal, nas lojas, é legal todo mundo estar com um protetor facial por um motivo bom. Né? Proteger, salvar vidas. Então, nesse meio tempo, a gente trouxe, estava praticamente todos os nossos funcionários de férias, a gente trouxe o pessoal para fabricar esse protetor facial. Fizemos inúmeras doações, a gente está mais ou menos em 100 mil doações desses protetores. Maravilhoso, hein? Trabalho lindo, hein? E queremos fazer mais. Foi uma bênção mesmo. A gente pôde manter os trabalhos aqui da nossa equipe, mas pôde também doar e ajudar outros profissionais a trabalharem. Profissionais da saúde, hospitais, clínicas, fizemos doações para asilo, foi um monte de doações feitas e ainda continua. E de quem foi a ideia de pegar o material da pasta e fazer aqui e tal no rosto, tal, porque eu tinha visto o pessoal improvisando. Uma pois é. Peste, eu vi um monte de vídeos por aí, não sei se você exatamente. Falou. O pessoal improvisava com pasta, eu já vi fichário, eu já vi garrafa pet, eu já vi... Brasileiro é maravilhoso porque ele cria, né? Não importa a situação, a gente sempre tem bom humor e criatividade para desenvolver coisas incríveis. Então, um médico aqui da nossa região falou que estava difícil de comprar máscaras e esses protetores, então eles pediram para a gente desenvolver, eles se envolveram nos testes, avaliaram e aprovaram. A gente conseguiu, uma coisa que eu fiquei bem feliz, que a gente conseguiu fazer um produto com um valor muito, muito acessível, porque as nossas máscaras aí vão custar em torno de 5, 6, 7 reais, enquanto tem outras empresas vendendo a 20 reais. Então, a gente sabe que a gente conseguiu um preço muito bom, que todo mundo pudesse comprar para sua equipe, sem fazer nenhum tipo de exploração. Pelo contrário, a gente desenvolveu um produto de campanha mesmo para ajudar o nosso país, para ajudar a nossa nação e conseguimos manter os nossos trabalhos, fazer grandes doações de uma forma hiper equilibrada. E onde que a gente encontra esse produto hoje? A Delo já está já tá rolando, está distribuindo, as pessoas vão entrar no site. Qual é a sugestão, inclusive para lojistas, aí, quem tiver loja, quem tiver um estabelecimento comercial, que eu acho que vai ser de extrema importância para as vendedoras, para as atendentes, estarem com uma proteção acima do tradicional, que seria só a máscara de pano ou a outra máscara que você tiver. O mercado de aplicação é gigantesco, então professores que dão aula vão poder usar esses produtos, os alunos nos supermercados, frigoríficos, o pessoal que trabalha com funerária também já ligou pra gente procurando essas máscaras. O pessoal do rap que entrega, iFood, né? Estão em contato com muita gente, né? Equipe de segurança, sabe? Que presta segurança para eventos e tudo mais, bem que agora evento não a gente praticamente não tá tendo, mas empresas de segurança também estão comprando esses protetores faciais para se proteger e proteger os outros. Você me perguntou... O que mais? Você me perguntou? Né? Então, assim, eu tenho aqui uma média de 5 mil clientes que compraram esse produto nessas 2 semanas. Posso passar depois para vocês vários links, porque não são todas as lojas que estão abertas, mas os home centers como um todo que estão abertos, tipo uma Leroy Merlin, uma Telha Norte, uma C&C, esse pessoal que está aberto, eles já adquiriram esses produtos. Ah, mas eu tenho uma grande lista de onde encontrar. Legal, eu acho que esses grandes home centers já ajudam. Porque tem nas principais capitais e tal. E aí você e eu tenho certeza que vai ter também no ateliê, viu? Vai ter, oba! Temos que ter, precisamos.
E é fácil montar? Você vai explicar pra gente como monta? Ele já vem montado? Como é que é? A gente tem duas opções de vendas, que tem montado e desmontado. A maioria delas nós temos montado, temos mandado desmontado por ser mais rápido a produção e conseguir atender a alta demanda. Porque assim, teve um dia, uma sexta-feira, há duas semanas atrás, que a gente bateu o recorde de vendas de 47 anos de empresa só vendendo esse produto. Então a venda foi absurda, assim, porque realmente estava funcionando. Independente do lado financeiro, vocês com certeza estão salvando vidas. Eu até me arrepio. É uma parte. Essa é a coisa mais linda. É de arrepiar, viu? Barato. É um produto de campanha. Nosso foco não é lucro, tá? A gente fez assim para realmente o mínimo do mínimo para poder manter os empregos e não precisar mandar ninguém embora. E graças a Deus a gente conseguiu. Isso que foi mais maravilhoso, uma dádiva mesmo, né? Fazer um produto barato para que todo mundo possa comprar, manter os nossos empregos e conseguir doar. Isso foi assim, sim, o combinado bênção, assim, que valeu a pena mesmo. Parabéns. Ah, imagina. É, isso foi bênção. O que mais que você me perguntou da montagem? A gente tem mandado mais desmontadas por conta da produtividade, mas ela é muito fácil de montar. Porque ela se der para mostrar pra gente, olha que legal. Ó, ela tem uma abinha, ela tem uma, como se fosse uma orelhinha de borboleta. Você simplesmente dobra essa orelhinha de borboleta e encaixa ela no buraquinho. É só um encaixe, não tem nenhuma dificuldade. Ó, encaixou? A borboletinha montou, ela tá montada. É muito simples. Nossa, é só que legal. É só encaixar com borboletinha. E é legal a gente aproveitar que tem gente do Brasil inteiro assistindo, perguntando de comprar, ela já deixa nas principais home center. É sempre legal contar de onde vocês estão acompanhando, a turma do Instagram, o pessoal do Facebook também. Pode compartilhar, porque essas são daquelas lives que inclusive são de utilidade pública, que auxiliam muito todos que estamos assistindo no Brasil inteiro. E tem uma pergunta que as pessoas frequentemente pedem, é como higienizar. Acabei, usei, trabalhei o dia todo. Cheguei em casa, deixo de molho, passo um detergente, álcool gel. Qual é a sua sugestão para higienizar, para eu voltar a trabalhar e amanhã usar o mesmo produto? Isso mesmo, gostei dessa parte dessa pergunta, porque é um produto durável, não é descartável. Então você pode lavar com simples água e sabão, ele já fica limpinho para usar. Você pode passar álcool gel ou você pode passar cloro. E tem um detergente também nos hospitais, enzimático, detergente enzimático, também pode ser passado. Mas assim, no nosso dia a dia, água e sabão, álcool gel ou cloro, que todo mundo tem em casa, o produto já fica preparado para usar no dia seguinte. Então, ótimo. Super joia, porque é barato. Bom, de novo pra gente ver, tem muita gente chegando aí. Um beijo, Cecília. Aí, com certeza, na sua cidade você vai encontrar. E olha que legal que ele protege na lateral, pelo que eu tô vendo. É diferente. Exatamente, ó. Né? E pega até metade do rosto, né? Ele não acessa nenhum lugar do meu rosto, ó. A pessoa pode espirrar, pode tossir, que aqui não chega nada. Não vem espirrar aqui, não. Não vem, não. Não vem. Com a máscara, a gente tá garantido. Muito bacana, viu? Tem uma pessoa perguntando se é de acetato. Não é, de polipropileno, tá? O material é polipropileno. E é bom que ele é transparente, né? Então é fácil a visualização para você poder enxergar bem, né? E ela é muito leve, ela tem 40 gramas, ó, ela cabe num envelopinho assim, ó, como ela vai desmontada. 40 gramas não incomoda nada. A maior reclamação desses produtos, desses protetores faciais, é o peso dele, porque às vezes eles são EPIs muito pesados, aí os médicos ficam cansados com aquilo magoando a cabeça, ou os profissionais no geral. Então o fato dela ser muito leve, você fica com ela de uma forma confortável. Muito bacana, muito interessante. Quem puder compartilhar vai ajudar a chegar a muitos médicos, enfermeiros, donos de empresa, lojistas, pessoas que procuram por um produto de segurança. Quanto mais a gente poder se proteger, proteger os familiares, as pessoas que estão do nosso lado, as pessoas que estão trabalhando. Tem pessoas que, infelizmente ou felizmente, estão na linha de frente, né? Tem o caso de atendentes de supermercado, pessoas que estão repondo produtos de supermercado que tem que trabalhar.
Enfim, tem gente que não pode ficar em casa e aí se protegendo, com certeza eles estão se cuidando e cuidando da gente também, das pessoas que estão... Exatamente. Exatamente. O mundo não vai parar. A gente vai ter que encontrar um jeito novo de viver. Se proteger, proteger o próximo, mas a gente vai continuar, né? A vida tem que retomar. Isso daí não vai abalar o brasileiro, não. O brasileiro é criativo, ele tem esperança, ele sempre é muito disposto para trabalhar. Então, a gente vai encontrar como fazer, mas a gente vai sair dessa. A gente já saiu dessa. Com certeza. Tem muita gente perguntando onde encontrar. Ela comentou que estão nas principais lojas grandes, magazines, Leroy Merlin, Telha Norte, C&C e outros pequenos lojistas. É da Delo, tá? Anote aí, Delo, que todo mundo já viu a gente falar bastante das caixas, dos cestos organizadores. Tem produtos muito legais aí para artesanato também, né? Que é a linha Protea, que a gente já mostrou, inclusive, no programa, passo a passo, para organizar o ateliê. E a Delo agora, sabiamente e com uma mensagem bem legal, trazendo um produto de segurança, um produto de proteção, e que vocês irão encontrar nos principais magazines. E quando você olhar da Delo lá, você já sabe que é de qualidade e que você vai fazer toda a diferença com esse produto, se protegendo e protegendo as pessoas que você tanto gosta e tanto ama. Tem nome para essa máscara? Estão perguntando se tem algum nome. Ela se chama protetor facial. Ela não se chama máscara, tá? Ela é um protetor facial porque ela realmente faz um escudo. É como se fosse o escudo do Homem de Ferro, só que de polipropileno. Pra nos mostra proteger. De novo a embalagem, que vem aquela embalagem, por favor, pro pessoal que tá chegando agora, ó. A embalagem vem assim, numa solapinha, higienizada, com elástico, instrução de montagem. E depois que você só fez aquele encaixe da borboletinha que eu mostrei pra vocês... Essa parte daqui, ó, ela você dobra ela pra dentro pra colocar na testa, tá? Ó. Você vê que ela fica aqui na minha testinha, ela segura super bem a máscara. Na verdade, protetor facial, né? E você pode usar de tecidinho por baixo, sem nenhum problema, tá? Deixa eu arrumar meu cabelo. O tamanho é padrão, né? O que que é padrão? O tamanho dela é padrão, ou tem infantil, adulto? Isso. Essa medida aqui, quem nos passou a norma foi a própria Anvisa. A Anvisa, ela tem as medidas padrão para esse produto funcionar. Então, a gente respeitou todas as medidas e a certificação da Anvisa, tá? Muito legal. Nós não desenvolvemos para criança esse produto. Mas se houver a demanda, eu acho que é muito, muito, muito fácil de fazer. Eu acho que, por enquanto, as mamães, como muitas, são verdadeiras guerreiras, como todas as mamães aí do nosso Brasil, elas vão comprar o grande, vão dar recortadinho, vão improvisar, do meu ponto de vista, né? A gente sempre dá esse jeito, né? Vamos, brasileiro é criativo? Com certeza. Olha, o pessoal do Facebook, todo mundo compartilhando, todo mundo aí anotando, mandando, falando da onde acompanham, né? Da onde acompanharam nosso bate-papo com a turma da Delo. Muito legal esse lançamento, parabéns. Além de trabalhar e ajudar, eles ainda doaram 100 mil, é isso mesmo que eu vi? Doamos 100 mil máscaras, mas aí a gente está se organizando para conseguir fazer um segundo lote de doação. Às vezes hospitais públicos com pouco recurso, a gente pediu para o pessoal mandar para nós o cadastro, fizemos o cadastro desses hospitais, dessas associações, enfim, foram diferentes públicos, né? Aí conseguimos fazer uma doação de 100 mil máscaras. Tudo indica que a gente vai conseguir fazer um segundo lote para o mês que vem. Mas eu atualizo vocês. Disso, vamos torcer bastante aí, as pessoas todas vão procurar e vão utilizar por precaução, por responsabilidade, por amor ao próximo. Exatamente. Esse produto aí, que é esse produto que vocês lançaram da Delo aí, viu? Parabéns! Compra online, deve comprar nas lojas aí, muitas lojas devem estar vendendo online, né? Tem que procurar pela internet. É só você procurar. Tem uma loja que você sabe que se entrar agora no site já acha? Para a gente falar para algumas aí? Eu posso mandar os endereços depois que acabar a nossa live? Eu pego vários, porque aí vai depender da região de cada um, mas eu mando vários para vocês. Tá bom, legal, legal. Quem puder curtir, compartilhar e contar de onde assistiu, vai ser muito bom para outras pessoas também poderem usufruir desse produto. Beijo, beijo, beijo. Fica com Deus e parabéns. Obrigada pelo convite. Fica com Deus, com saúde aí. Thank you.